E vamos que vamos, né? Filmando? Uhum. Estamos voltando, pessoal. Estamos aqui desde cedo, né? Até chegamos aqui umas 11 horas por aí. Aí eu dei umas pescadas, mas não, só tinha carazinho pequeno. Peguei umas 2 sauninhas, aí soltei. Aí fomos almoçar, almoçando. Aí agora tô descendo, né, pessoal, pra casa. Um alô aí pro seu Américo, né? Robinho, vai de Macapá, Américozão aí de guerra. Tá na luta hoje. Eu tive até meio-dia, seu Américo, também. Falcão, o Selmo e todos que faz parte do grupo Bandeira Reparo, da galera que trabalha com bobinas de alto-falantes, né? Dos reparos, toda a galera. Tamo junto, né? Descendo agora no rumo de casa. Oi, pessoal. Show, tamo seguindo. É nóis.